Restabelecendo o controle do campo de batalha. Novo objetivo recebido. For the crystals! Prédio online. Unidade pronta. Advancing. Prédio online. Unidade pronta. Unidade perdida. Unidade pronta. Unidade pronta. Míssil nuclear lançado. Grande dano estrutural recebido. Unidade pronta. Laser squad, weapons charging. Unidade perdida. Corredor pronto. Carefully now. Unidade perdida. Unidade pronta. I need to purify this thing. Unidade pronta. Scorpion ready to sting. Unidade perdida. Unidade pronta. Scorpion moving. Unidade perdida. Lasers move for the Brotherhood. Unidade pronta. Unidade perdida. Unidade perdida. Scorpion rolling. Unidade pronta. Tank on the taking position. Advancing. Taking position. Prédio online. Unidade perdida. Unidade pronta. Flame tank heating up. Okay. Unidade pronta. Unidade perdida. Unidade pronta. Coletor alerta. Canhão de guia ou inimigo ativado. Unidade perdida. Unidade perdida. Unidade pronta. Laser squad, weapons charging. Unidade perdida. Unidade pronta. Fugiva lançada. Unidade perdida.